Agora, o backplate, que é aquela tampa traseira de sua guitarra, poderá ser substituído por um modelo em 3D que valorizará e modernizará seu instrumento de uma forma exclusiva. Produzidos em ABS Premium, nossos backplates 3D são feitos sob medida para sua guitarra, onde você poderá configurar a personalização de diversas formas, apenas preenchendo nosso formulário multimídia. Fabricados em apenas 4 dias úteis, as encomendas poderão ser feitas através de nosso site ou pelos nossos anúncios no Mercado Livre. Preço promocional 2018 para as 30 primeiras encomendas. Um lançamento exclusivo dos cursos VVR de violão e guitarra. Criado por Marcelo Ribeiro.